Boa noite a todos e a todas que nos assistem nessa noite de hoje. Sejam todos virtualmente muito bem-vindos ao Instituto Matsu Staden, localizado na cidade de São Paulo. O Instituto Matsu Staden de Ciências, Letras e Intercâmbio Cultural Brasileiro-Alemão é uma instituição de utilidade pública sem fins lucrativos, mantida pela Fundação Visconde de Porto Seguro, que visa preservar, estimular e fortalecer as relações culturais entre o Brasil e a Alemanha. Recebemos na noite de hoje em nosso instituto, para a realização dessa importante live, a vice-cônsul da Alemanha em São Paulo para assuntos relacionados a passaporte e cidadania, a senhora Sophie Valente. Ela nos apresentará importantes novidades na regulamentação da Alemanha para a obtenção da cidadania alemã. O Brasil é hoje um importante parceiro estratégico da Alemanha em várias áreas que não preciso aqui enumerar. A Alemanha torna-se cada vez mais um destino muito promissor para jovens talentos que estão em busca de oportunidades. Com as novidades que a senhora Sophie Valente nos apresentará, abre-se o leque de cidadãos e cidadãs que passam a ter direito a obter a cidadania alemã. Antes de passar-lhe a palavra, senhora Valente, eu gostaria de informar-lhes que, em função do grande número de participantes que teremos na live de hoje, não abriremos um espaço durante a live para que perguntas sejam respondidas. Entretanto, as mesmas poderão ser enviadas para um endereço de e-mail do próprio consulado, que lhe será informado aqui no rodapé, e essas perguntas lhe serão respondidas pelo consulado, caso sejam perguntas pertinentes ao tema que a senhora Sophie Valente abordará na noite de hoje. Senhora Sophie Valente, seja muito bem-vinda, passo-lhe a palavra. Boa noite e muito obrigado, senhor Reiske von Lubnitz, pela oportunidade de fazer esse live. Muito obrigado também ao Instituto Matsu Staden, que ofereceu essa possibilidade. Estamos muito felizes que assim podemos divulgar essas regras de cidadanias novas e muito importante dessa forma, porque acredito que seja de grande importância para muitas pessoas. Eu vou começar com a apresentação. Nessa noite, eu vou dar informações sobre as novas regras do direito de cidadania. No dia 20 de agosto de 2021, entraram em vigor novas regras do direito de cidadania alemã, que mudaram bastante coisas e abriram possibilidades para muitas pessoas que sofreram discriminação por causa do gênero até agora. A próxima, por favor. Primeiramente, vou dar um pequeno resumo. Eu vou começar com o básico do direito de cidadania, com coisas que não são novas, mas que são de grande importância mesmo na área de cidadania. Depois vou falar sobre as duas grandes mudanças que tinha. Primeiro, tem a possibilidade da aquisição da nacionalidade por meio de declaração. E a segunda nova regra é a naturalização por reparação após perseguição que tem para vítimas do regime nazista, que até hoje ainda não tinha a possibilidade de conseguir a cidadania alemã. O próximo ponto vai ser um cuidado com a corte de geração, não em um ponto completamente novo, mas é um ponto super importante que fica cada dia, na verdade, mais importante. Por causa disso, fico muito feliz que nesse live vou poder falar sobre isso também. E no final da minha apresentação, vou explicar como entrar em contato com o consulado geral de São Paulo depois do live e como a gente consegue ajudar da melhor forma durante todo o processo.
porque esse live vale também como introdução para conhecer o trabalho do consulado da área de cidadania um pouco melhor. A próxima, por favor. Primeiramente, vou aproveitar de falar sobre o básico no direito de cidadania. Tem, geralmente, no mundo inteiro, tem duas filosofias de como conseguir a cidadania. Tem o jus sanguinis, que é o princípio por descendência, e o jus solis, que é o princípio por local de nascimento. O direito de cidadania na Alemanha é principalmente sobre o princípio por descendência. Isso explica também que aqui no Brasil tem tantas pessoas que têm direito à cidadania alemã por descendência, mesmo com uma família que já está na quarta ou quinta geração no Brasil. E no direito de cidadania alemã não tem muito o jus solis, só alguns casos de exceção. Isso é diferente do direito do Brasil, já que quando você nasce no Brasil, você automaticamente recebe a cidadania alemã. Outro ponto muito importante é também que não tem direito à cidadania por cônjuges automaticamente. Eu recebo muito essa pergunta e não tem essa possibilidade automaticamente sem ter morado na Alemanha e falar fluentemente alemão. Outro ponto que é muito importante para muitas famílias aqui com uma história de família alemã é que, no caso de imigração, antes do 1 de janeiro 1904, é necessário apresentar uma matrícula consular no estado se o antepassado ficou acima de 10 anos no exterior, nesse caso fora da Alemanha. Senão, as pessoas perderam a nacionalidade alemã. Como tem muitas famílias que têm uma descendência alemã mais antiga, que as pessoas emigraram já no século XIX, o consulado disponibilizou no nosso site as matrículas consulares que são disponíveis ainda das representações do Brasil, e vale a pena dar uma olhada no nosso site, na parte de matrícula consular, para ver se talvez ache o seu antepassado lá. Também, outro ponto muito importante é que, no caso da aquisição da nacionalidade brasileira, pede-se a nacionalidade alemã. Isso é muito importante e eu vou tentar deixar um pouco mais claro. Não se aplica a pessoas que nasceram no Brasil e receberam a cidadania brasileira automaticamente por causa do princípio de jus solis, mas se aplica a pessoas que decidiram de emigrar para o Brasil e decidiram se naturalizar aqui, sem uma autorização especial da Alemanha que autoriza essa naturalização, se perde a cidadania alemã. E também, se essa pessoa que perdeu a cidadania alemã porque ele se naturalizou, não consegue passar a cidadania pelos filhos depois. Caso contrário, que uma pessoa emigrou para o Brasil e teve filhos aqui e depois decidiu de se naturalizar, não se perde a cidadania. Então, isso são os pontos básicos. Agora eu vou falar sobre as novas regras de entrada, sobre as novas regras de cidadania mesmo. A próxima, por favor. A primeira grande notícia e que tem agora a possibilidade da aquisição da nacionalidade alemã por meio de declaração para pessoas que, em razão de regulamentos anteriores discriminatórios de gênero, não puderam adquirir a cidadania alemã por nascimento ou que perderam a cidadania alemã adquirida por nascimento. Essa possibilidade existe somente para pessoas que nasceram depois do 23 de maio de 1949,
essa data foi escolhida porque após a entrada em vigor da Constituição alemã, por causa disso foi escolhida essa data. E essa possibilidade da aquisição da nacionalidade alemã por meio de declaração tem por vários grupos diferentes. Eu vou explicar agora todos os casos nos quais é possível, porque filhos de mães alemãs e também de pais alemães sofreram discriminação. A próxima, por favor. Primeiramente, eu vou começar com as pessoas que sofreram discriminação com descendência da mãe alemã. A chance de fazer agora a declaração tem pessoas que nasceram depois do 23 de maio de 1949 e antes do 1º de janeiro de 1975. Todas as pessoas que nasceram depois do 1º de janeiro de 1975 já não sofrem mais dessa discriminação e já tem o direito à cidadania alemã por causa disso, tem esse nessa constelação e se aplica a pessoas que tinham uma mãe que era cidadã alemã no dia do nascimento e um pai que não era cidadão alemão no dia do nascimento e casos onde os pais que eram casados mesmo no dia do que eram casados no nascimento e essas pessoas agora têm a chance de fazer a declaração e não somente os filhos de mães alemãs casadas com estrangeiros, mas também os descendentes desses filhos, podem ser também os netos. Agora vou continuar com o próximo caso. A próxima, por favor. Também em casos de descendência de pai alemão tem uma liberação das regras, se aplica a pessoas que nasceram após o 23 de maio de 1949, antes do 1º de julho de 1993, e que tinham uma mãe que não era cidadã alemã no dia do nascimento e um pai que era cidadão alemão no dia do nascimento, e com pais que não eram casados no dia do nascimento e também que não se casaram antes do 1º de julho de 1998. E importante que a paternidade foi reconhecida antes de completar o 23º ano de vida, o que o processo para a constatação da paternidade foi iniciado antes de completar o 23º ano de vida. Porém, vou ter que alertar também que esse reconhecimento de paternidade é um pouco mais difícil de conseguir, porque tem vários casos nos quais é esperado um reconhecimento de paternidade segundo a lei alemã. Estamos em contato constante com o Bundesverwaltungsamt sobre isso. O Bundesverwaltungsamt é a autoridade responsável na Alemanha que toma a decisão final. E não vou poder explicar nesse live agora quais casos, quais documentos são necessários para ter uma paternidade reconhecida, mas isso o consulado vai poder analisar individualmente, recebendo as perguntas no e-mail que foi apresentado. E essa possibilidade de declaração também aqui vale para descendentes. Agora a próxima, por favor. Também tem a possibilidade da aquisição por meio de declaração após perda por casamento, se alguém nasceu de novo após do 23 de maio de 1949, e a mãe perdeu sua nacionalidade alemã por casamento com um estrangeiro antes do 1º de abril de 1953. Essa perda da nacionalidade não era sempre o caso,
E mais uma coisa bem individual que o consulado vai poder analisar recebendo e-mail com uma descrição detalhada. E é importante também que o pai no dia do nascimento não era cidadão alemão e que o nascimento do filho, da filha, aconteceu após a perda de nacionalidade pela mãe. E nesses casos, esses filhos e também os descendentes dos filhos conseguem fazer agora a declaração. Então, é isso sobre esse grupo. A próxima, por favor. Também agora tem a chance de conseguir a cidadania alemã, ver a declaração se tinha uma perda da nacionalidade alemã por legitimação. Se aplica a pessoas que nasceram após o 23 de maio de 1949 e antes do 1º de abril de 1953. E se aplica a pessoas que tinham uma mãe que era cidadã alemã no dia do nascimento e um pai que não era cidadão alemão no dia do nascimento e do nascimento com a mãe. E seus pais casaram-se após o nascimento, porém antes do 1º de abril de 1953, em muitos casos ocorreu a perda da nacionalidade. Também isso não era sempre o caso e a gente vai analisar isso, se alguém está com essa dúvida, se isso tinha acontecido na família, se realmente aconteceu e se ocorreu a perda, tem a possibilidade de fazer a declaração também. E também vale para descendentes essa possibilidade. A próxima, por favor. Porém, tem um grande cuidado em casos quando não tem a chance de fazer a aquisição via declaração como descendente. E sobre a corte de geração, nesse que tem na lei nova, eu vou explicar já sobre isso na lei nova e mais para frente vou falar geralmente também sobre a corte de gerações. Porque a cidadania alemã por meio de declaração não pode ser feita quando a criança nasceu no exterior, de novo e fora da Alemanha nesse caso, e os pais alemães, um dos pais também nasceu no exterior após o 31 de dezembro de 1999. Isso é importante que o pai que tem a cidadania, ou a mãe que tem a cidadania alemã, e que não foi feito o requerimento para a certificação do nascimento da criança conforme o direito alemão dentro do período anual. Então, que não foi cadastrado o nascimento do bebê durante o primeiro ano de vida na representação consular responsável. Nesse caso, não tem como conseguir a aquisição como descendente por causa da corte de gerações. Então, a próxima, por favor. Também não é possível de conseguir a cidadania alemã via declaração se, na verdade, agora são casos bem específicos, se uma pessoa que tem direito de fazer de conseguir a cidadania via declaração já aquisição ou reaquisição a cidadania alemã de outra forma, por exemplo, por naturalização, e depois perdeu de novo já. Por exemplo, uma pessoa que morou muito tempo na Alemanha, por causa disso conseguiu se naturalizar, depois mudou para um outro país, fez a naturalização lá sem pedir a autorização da Alemanha de se naturalizar, e depois perdeu a cidadania alemã. E também, nesses casos, a cidadania alemã não pode ser adquirida por declaração e também se aplicar a descendentes dessas pessoas.
A próxima, por favor. Também, uma das condições para conseguir a aquisição da cidadania alemã via declaração e impunidade em território nacional ou no exterior. Os demais detalhes, como comprovar a impunidade e as condições exatas, o consulado pode explicar recebendo e depois de ter analisado o seu caso. E agora, um dos pontos mais importantes da minha apresentação: tem um prazo para fazer a aquisição da cidadania via declaração. A entrega da declaração deve ocorrer até mais tardar o 19 de agosto de 2031. Então, tem um prazo de 10 anos para fazer essa declaração. Eu acho muito importante, por causa disso, se vocês acham que vocês têm direito de entrar em contato já, porque às vezes é muito difícil de apresentar todos os documentos, é bem complexo, e por causa disso eu recomendo de cuidar disso o quanto antes, porque 10 anos podem passar bem rápido. E no dia 19 de agosto de 2031, a declaração tem que chegar diretamente ao Bundesverwaltungsamt, a órgão responsável na Alemanha que decide sobre esses casos. A entrega pode ser feita também pela representação consular que encaminha, mas a decisão final vai ser tomada no Bundesverwaltungsamt, os consulados nos aconselham nesses casos, mas não podemos tomar, não temos a autorização de fazer decisões. Isso é importante de saber. A próxima. Agora eu vou falar sobre a segunda grande mudança no direito de cidadania que tinha, que é a naturalização reparatória após perseguição para pessoas que ainda não conseguiram fazer a naturalização, mesmo que essas pessoas foram perseguidas entre 1933 e 1949 por motivos políticos, raciais ou religiosos, e que perderam a nacionalidade alemã por perseguição ou exclusão da aquisição. Para eles, agora tem, para essas vítimas, e também os descendentes das vítimas, agora tem a possibilidade de naturalização reparatória após perseguição. Eu vou explicar agora mais detalhado para quais pessoas se aplica isso. A próxima. Ao ciclo de pessoas beneficiadas pertencem tais relacionados a medidas de perseguição por motivos políticos, racistas ou religiosos entre o 30 de janeiro 1933 e o 8 de maio 1945. E que são, agora vou falar os vários grupos para quais se explica. Pessoas que perderam a nacionalidade alemã antes do 26 de fevereiro de 1955, específico por naturalização sob requerimento em outro estado, e pessoas que se aplica essa possibilidade tem também para pessoas que tiveram sido excluídos de uma aquisição legal da cidadania alemã através de casamento, legitimação ou naturalização coletiva de cidadãos alemães, mas e que não foram naturalizados após ter dado entrada no requerimento e, em geral, que foram excluídos de uma naturalização que, caso contrário, teria sido possível ao dar entrada no requerimento. O próximo. E o último grupo, claro, qual se aplica essa regra nova é para pessoas que tinham a estada habitual na Alemanha nas fronteiras do 31 de dezembro de 1937, mas
e que desistiram ou perderam quando este já era justificado antes do 30 de janeiro de 1933, ou para crianças que nasceram depois dessa data, obviamente também é possível. É um assunto muito, muito sensível, muito importante, e também dúvidas são sobre esse assunto, sobre as histórias de famílias, muito bem-vindos. A gente vai analisar com muito cuidado. A próxima, por favor. Agora vou falar sobre um assunto que não é relacionado às regras novas, mas que é muito, muito importante. Fica cada dia, na verdade, mais importante cuidar do código de geração. Porque crianças cujos pais nasceram no estrangeiro a partir do 1º de janeiro e aí residem habitualmente acolher uma cidadania alemã apenas se o nascimento foi comunicado à missão diplomática competente no prazo de um ano após o nascimento. Para dar um exemplo, uma menina com descendência alemã nasceu em 2000 e ela tinha um filho agora em 2021. Ela tem que fazer no primeiro ano da vida da criança o registro de nascimento no consulado. E é muito importante também de saber diferenciar que precisa solicitar a certidão de nascimento alemã e um outro documento do que o certificado de cidadania. E é super importante de tomar cuidado com essa data. E também para todas as pessoas assistindo que têm filhos ainda pequenos, por favor, sempre lembrem disso. Também um dia, daqui 15 ou 20 anos, os seus filhos vão ter filhos, de lembrar eles de fazer o registro de nascimento no primeiro ano da vida da criança, porque senão a criança não consegue mais a cidadania alemã se nasceu no exterior e os pais da criança nasceram depois do 1º de janeiro de 2000 já no exterior também. Somente tem uma exceção para vítimas do regime nazista e seus dependentes, essas regras não se aplicam. Então foi isso. A próxima. Agora vou explicar um pouco como funciona de entrar em contato com a representação consular competente. O consulado de São Paulo é responsável pelos estados de São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul. E a melhor forma de entrar em contato é, primeiramente, de olhar no site qual representação consular é responsável, dependendo de qual estado. E depois de preencher o questionário que tem no Departamento de Cidadania do nosso site brasil.diplo.de e enviar para o consulado geral responsável da região. No caso de São Paulo, o e-mail certo é rk@sao.diplo.de. E vou aproveitar também de pedir um pouco de paciência. Tem uma demanda muito, muito, muito alta de perguntas e pode demorar um pouco até eu e os meus colegas dos outros consulados respondemos questionários, porque tem muitas pessoas que, graças às regras novas, agora têm a chance de conseguir a cidadania e por isso pode demorar até várias semanas até a gente conseguir responder. E depois de ter analisado o caso, se os colegas, se eu acho que tem chance de conseguir a cidadania alemã via declaração ou via um outro processo, a gente vai enviar uma lista muito detalhada com os documentos que precisam ser apresentados. E é muito importante de preparar a documentação exatamente como pedido na lista. As listas são feitas com muito cuidado e é muito importante de olhar qualquer detalhe da lista e
Depois pode, no caso do consulado de São Paulo, pode fazer o agendamento, se a lista da outra falou que pode agendar. E no momento do agendamento, é importante que tenha alguém presente que fala alemão ou inglês. Isso é tão importante porque no consulado de São Paulo a gente aumentou a equipe por causa da alta demanda. E pois não podemos garantir que vai ter sempre alguém presente que consegue fazer o atendimento em português mesmo. O próximo, por favor. Também tem uma possibilidade muito importante, muito interessante, que eu acho que vale a pena informar e também até recomendar. Tem a possibilidade também de entregar a documentação diretamente no Bundesverwaltungsamt, o BVA, que é o órgão que decide finalmente sobre os processos. Não são os consulados que fazem uma decisão final, e o Bundesverwaltungsamt que toma a decisão final de quais documentos precisam ser apresentados e que decide também se uma pessoa tem direito à cidadania ou não. O consulado aconselha e temos muito contato com o Bundesverwaltungsamt, com o BVA, mas não podemos dar nenhuma garantia de 100% que o processo será aprovado, porque é o Bundesverwaltungsamt que toma a decisão final. E tem a possibilidade também de nem precisar entrar em contato com o Bundesverwaltungsamt, mas de enviar toda a documentação diretamente para eles. Daí vale muito a pena de olhar no site deles sobre as informações de cidadania e também é importante de considerar que a comunicação com o Bundesverwaltungsamt diretamente é possível exclusivamente em alemão. Mas, especialmente porque atualmente tem uma fila de espera para conseguir agendamento nos consulados e tal, é bem interessante de analisar a possibilidade de enviar diretamente ao BVA. Então, a próxima. Então, isso foi a minha apresentação sobre os pontos mais importantes da lei nova. Eu gostaria de agradecer todas as pessoas que assistiram. Eu estou empolgada já para ver amanhã as dúvidas que vocês tiveram e pedir já paciência de responder. E também muito obrigada ao Instituto Matthäus Staden e Senhor Reitzke von Dubnitz especialmente, desde já. Muito obrigado, senhora Valente. O Instituto Matthäus Staden agradece ao Consulado Geral da Alemanha em São Paulo pela parceria com o Instituto para a realização dessa live sobre um tema tão importante e que poderá beneficiar tantas pessoas que agora nos assistem ou ainda nos assistirão, uma vez que esse conteúdo ficará gravado no canal do YouTube do Instituto Matthäus Staden. Dois pontos muito importantes que a senhora Valente nos trouxe, que eu gostaria de reforçar para todos aqueles que enviarem a sua declaração e que, a partir das novas regras agora, tiverem o direito à cidadania alemã. O prazo é o dia 19 de agosto de 2031, repetindo, 19 de agosto de 2031, parece ser um prazo distante, mas que passa muito rápido. E a segunda informação muito importante para aqueles que tiverem a cidadania alemã, o filho no exterior, para que se dirija à representação consular alemã mais próxima, num prazo de um ano, para que faça o registro, então, desse seu filho ou da sua filha que nasceu, para que ele possa fazer, então, jus também à cidadania alemã. Para os residentes em São Paulo, Paraná, Mato Grosso do Sul, o consulado da Alemanha em São Paulo, para os residentes no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, o consulado alemão no Rio Grande do Sul, consulado do Rio de Janeiro, responsável pelos demais estados da região sudeste, sua respectiva jurisdição, consulado alemão na cidade do Recife,
pelos estados da região Nordeste. Os respectivos sites lhe trarão a informação de cada área de abrangência dos consulados e também a Embaixada da Alemanha em Brasília. Muito agradecido, senhora Valente, muito obrigado a todos que nos acompanharam virtualmente nessa live curta, mas muito importante, sobre as novas regras para obtenção da cidadania alemã. Sigam-nos em nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram e no YouTube. Inscrevam-se em nosso canal do YouTube, do Instituto Matze Staden, para seguirem a nossa programação. E a todos, uma boa noite. Senhora Valente, por favor. Muito obrigado, senhor Reiske von Dubnitz. Muito obrigado ao Instituto Matze Staden por ter dado essa possibilidade e esse espaço de comunicação. E também muito obrigado a todas as pessoas que assistiram e que mostraram interesse na cidadania alemã. Estamos sempre à disposição para tentar lhe ajudar com todas as suas dúvidas e fico muito, muito feliz que foi possível de realizar esse live hoje, nesse ambiente ótimo no Instituto Matze Staden. Uma ótima parceria. Eu agradeço muito e desejo uma boa noite a todos. Muito obrigado, uma boa noite.